Hora certa, Shop Tour com a Infomix. Você vai comprar computador, tem pronta entrega aqui. Pronta entrega. Você pode pagar sem entrada, se quiser. Sem entrada, em 15 vezes. Em 15 vezes sem entrada, se você quiser, começa com esse exemplo aqui no Hora Certa. Tem um AMD K6. 2500 com HD de 10.2, kit multimídia de 52 velocidades, 32 de RAM e monitor de 14. Ele vai sair R$ 1.199 à vista. Esse é o preço à vista. Preço à como vista. A gente já disse, você pode pagar em 0 mais 15 ou 1 mais 18. Isso. Tá? E o precinho à vista, como é que é? Chegar aqui... Preço à vista. Pagou, é? Levou. Pronta entrega. Outra máquina, vamos lá. P3... 550. 550 com HD de 10.2, kit multimídia de 52 velocidades, 32 de RAM e monitor de 15 polegadas da LG, ele vai sair R$ 1.499 à vista também. Já é o Pentium 3 550. Isso. Quer mais potência? Então vamos lá. Ó. Pentium 3, aí 650, HD de 10.2. Kit multimídia de 52 velocidades, 64 de RAM, monitor de 15 da LG, 1.650 à vista. Ou 0 mais 15, sem entrada, 1 mais 18, ou vem conversar com eles. Ó, Rua Conde de Porto Alegre, 1379, no Campo Belo, quase esquina com a Vieira de Moraes. Telefone? 241-6077. Vem.